Os fiscais do PROCON fizeram hoje de manhã uma vistoria por laboratórios, drives e farmácias em busca de aumento nos preços de testes de Covid. A ação acontece em Goiânia e região metropolitana e foi desencadeada após denúncias de consumidores. Há poucos dias atrás, uma consumidora nos relatou que pagou R$ 89,00, depois ela fez o teste novamente, era R$ 150,00, depois passou para R$ 190,00. E hoje já constatamos empresas comercializando o teste, fazendo o teste no valor de R$ 299,00. Segundo o PROCON, a visita está sendo feita em estabelecimentos como laboratórios, drive-thru e farmácias autorizadas a fazer o teste, que custa entre R$ 90 e R$ 300,00. As empresas vão ter um prazo de 48 horas para apresentar as notas fiscais de compra e venda dos testes. Com esses dados, o PROCON poderá avaliar se o preço que está sendo pago pelo consumidor está ou não sendo abusivo. Se constatada a irregularidade, os empresários poderão responder a processo e multas. As empresas que forem autuadas por abusividade, elas poderão pagar multas do valor de R$ 720,00 até pouco mais de R$ 13 milhões. Isso depende do porte da empresa, isso depende se ela é reincidente ou não e do faturamento bruto anual. Desde o início do ano, a procura pelo teste aumentou consideravelmente. Em Goiânia, a elevação foi de 25% na quantidade de casos. Em todo o país, mais de 76 mil pessoas testaram positivo para a doença e 162 morreram nas últimas 24 horas. Tirar as dúvidas, né? Para a gente poder ver quem é e já resolver, esquecer esse problema. Se tiver algum problema, esquecer, né? Resolver.